O campeão de corrida só compra aqui no Quilão e você já sabe da corrida. Você vai correr pau a pau com o professor Alex e o Dudu Ponte Bar vai correr com o empresário Bacia do Lava Jato. O que é que você tem a dizer? Daqui um mês, depois da política, daqui um mês, o par de exposição, Cezinha. Tá gravando? Tá gravando. Então eu meto a chibata. Olha. O que o patrão fizer, tá dito aqui. Os patrões disseram aqui, meu filho. Perfeito, tá feito, irmão. Oxe, mas rapaz, é 5 mil de cada? É 5 mil de cada. Você vai correr com 5 mil com o Alex. E o Dudu Pontigar vai correr com 5 mil com o Marciano. Dudu Pontigar, meu patrão. Seu patrão. É. Rapaz, é o que o patrão fizer, tá feio. Tá gravando? Tá. Ô, deixa eu mandar um alô pra todos os meus patrões. Vai. Meu patrão Quilão, Thiaguinho do Bolo, Dudu do Contibá, Messiário Ricardo, Johninho da Churrascaria Ideal, beleza? Estou com um namorador pesado aqui, Carlão da Prefeitura, o Bigodinho. Eu quero mandar um abraço também pro meu privilégio, cara. E aí? Olha aí, olha aí, olha o emblema do homem aí, ó. Hã? Tá, dia de tá. Pô, deixa eu mandar um alô. Vai. Pro coração do meu vereador Adama de Castro e meu prefeito Felipe Pinheiro. Eu posso dizer o nome? Pode. 1789. É show. Tá direito? Tá. Pode mandar um alô pro Pebinha, rapaz. É show. Aí, ó. Bota, Pebinha. É show, papai.